Pode tirar. Vai ter depois de novo? Oi? Não vai colar mais. Ele tava perdendo a cola. Oi, pessoas lindas, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. E finalmente estou arrumando meu armário, né, gente? Finalmente criei coragem, tô aqui arrumando. Eu vou virar aqui pra mostrar pra vocês a bagunça que tá. Aí vocês vão ter noção de como que está aqui, tá bom? Mas antes de eu virar, não esqueça de se inscrever no canal aqui embaixo, de deixar seu like, tá? E de compartilhar o vídeo. Agora, deixa eu virar, né? Gente, não liga esses panos no chão, que é tudo pra lavar, tá bom? Ó, tá assim meu armário. Eu tô arrumando, ó. Olha a quantidade de arroz que tem aqui. Açúcar, café, macarrão, óleo, macarrão. Ó, tá assim. Aqui. Aqui eu já arrumei, ó. Coloquei todos os potes que eu tenho, coloquei desse lado aqui. Porque eles estavam aqui, eles estavam muito espalhados, então tava bagunçado. E aqui ficava as compras, então tava muito apertado as compras e os potes estavam muito espalhados. Aí, gente, tenho tudo isso aqui pra arrumar ainda. Essas coisas aqui, gente, ó. Tudo isso aqui, ó. Tô separando ainda, ó. Tudo isso aqui é pra mim dar embora. Porque sobra muita coisa aqui em casa. Que o Lucas, só nós dois não consome tudo isso. Isso aqui é tudo pra mim dar. Fora que eu ainda vou separar mais, né? Que eu ainda tô separando. Gente, vocês viram a quantidade de arroz que tem, né? Eu separei só um pacote. É, eu consigo separar mais. Só que esse mês aqui eu não consigo separar mais. Porque a Maria Luísa tá dando gasto, né? Porque ela tá quase pra nascer, né, gente? Então eu tenho que comprar as coisas dela. E eu tô tendo que misturar a ração do Thanos com arroz. Então eu não consigo dar mais arroz embora. Porque o Thanos come bastante, bastante mesmo. Então eu tô deixando os pacotes de arroz pra mim poder fazer pra dar pra ele. Mas quando a gente compra a ração e ele come só a ração, aí eu consigo dar mais pacotes de arroz embora. Porque eu e o Lucas, eu acho que vai um pacote e meio por mês, assim, de arroz. Não vai mais que isso, não. Mas é isso. Agora deixa eu virar aqui e continuar a organizar, senão eu vou acabar hoje isso aqui.
Olha, gente, terminei já, separei aqui nessa caixa as coisas que eu vou dar, são esses óleos, aqui tem massa pronta pra bolo, aqui tem açúcar, aqui tem café, trigo, tem arroz, sal, macarrão, e é isso. Então, gente, ó, o armário tá arrumado, aqui eu deixei arroz, açúcar, bolacha, farofa, aqui ficou os copos. Aqui ficou os pratos. Aqui ficou os alimentos fechados e abertos. Aí tem uns mais umas vasilhas aqui, gente, que não tem onde pôr. E aqui ficou os meus potes. Eu vou passar o lustramóvel nele ainda, né? Eu só arrumei ele por dentro por enquanto, mas eu tô dando um tempo porque eu tenho rinite, gente, alérgica. E qualquer poeirinha já ataca, ou seja, já tá... Meu nariz já começou a escorrer, já tá atacando. Então eu tenho que fazer aos pouquinhos pra minha rinite não atacar de vez, tá? Aí a hora que for passar o lustre eu venho mostrar pra vocês de novo, tá? Bom dia, meus amores! Ai, hoje já é outro dia... E olha lá pra fora, como que tá? Tempo de chuva de novo, gente, não vejo a hora de sair o sol. Não, eu gosto da chuva, mas eu também gosto do sol. No momento eu queria que tivesse sol, né? Porque pra limpar a casa, sol é mais gostoso, eu quero lavar o tapete. Um tapete que eu fui buscar na casa da minha tia ontem. E, gente, não terminei de limpar... Não, eu terminei de arrumar o armário ontem. Nossa, gente, tô com um chifre aqui. Mas eu terminei de limpar o armário ontem. É, limpar não. Eu terminei de organizar o armário ontem. E faltou passar o lustre. Mas eu não terminei, porque o Lucas veio dormir. Aí eu não podia ficar fazendo muito barulho. E eu saí ontem, que eu fui no centro. Aí quando eu voltei, eu fui a pé, gente. Não, é que a cidade não é grande, gente, ela é pequena, mas eu fui a pé e ontem a hora que eu cheguei, eu não aguentava de dor na minha coluna. A Maria Luísa tá pesada agora, gente, tá ficando pesada e eu não tô aguentando mais. Eu ando um pouquinho já acabou comigo, mas eu vou terminar de... limpar lá, vou passar o lustre no armário, vou dar uma limpada na casa. Esse vídeo, gente, falar pra vocês, ele não vai ser longo não, tá? Ele vai ser curtinho. Mas não porque eu não quero gravar, é porque hoje é sexta-feira, tá? Hoje eu tô completando 33 semanas de gravidez. E... o meu computador tá muito, muito, muito horrível. Antes eu gravava um vídeo, eu demorava mais pra editar do que pra postar, pra subir ele pro YouTube. Hoje eu consigo editar mais rápido, eu subo ele pro YouTube, aí demora um século. Então quanto maior o vídeo, mais demorado ele é. E agora são 10 e pouco da manhã. Eu vou terminar de gravar pra vocês, ainda vou editar agora na parte da tarde, eu vou ver se eu consigo terminar de limpar agora até meio-dia. Agora na parte da tarde eu vou editar pra poder tentar subir pra vocês até às 6. Mas se não subir às 6, vocês me perdoem, tá, gente? Mas eu acho que até de noite ele entra aí no canal. Vamos ver como que meu computador vai estar hoje, mas ele tá me estressando. Eu não sei o que tá acontecendo, acho que eu preciso formatar ele. Mas então deixa eu parar de falar, né? Porque se eu ficar falando aqui, eu não gravo, não edito, não faço nada. E aí não dá tempo de eu subir o vídeo pra vocês. Então, eu só vou trocar de roupa aqui, gente. E já vou pra lá. Ok, minha roupa... Será que eu tô com a mesma roupa de ontem? Não sei, gente. Eu nem olhei no vídeo aqui pra ver se tô com a mesma roupa de ontem. Mas essa é a única roupa que mais ou menos me serve, ó. Ainda fica um pedacinho aqui pra fora, ó. É que esse shorts é larguinho, então ele é confortável, então eu coloquei ele.
Mas, olha, gente, nem mostrei pra vocês ontem, eu acho que gostaram dessa parte aqui, ó. Deixei assim, tirei umas coisas que ficavam ali, que tava me estressando, aquelas coisas, que eu sou assim, gente, eu arrumo as coisas de um jeito, e quando dá na minha telha de mudar, eu quero mudar tudo, e ainda não ficou do jeito que eu quero, mas vai ficar desse jeito mesmo. Deixa eu tirar o som aqui, que eu tô assistindo desenho, e ele toca a música. Não liguem, tá, gente? Eu assisto desenho mesmo. Agora eu vou colocar vocês aqui no tripé e vou passar o lustre lá. Gente, passei, limpei os pegadorzinhos aqui, ó. Não vou passar por dentro não, gente, só por fora mesmo. Não passei na lateral também. E o vidro aqui, ó, eu tenho que limpar com... Eu gosto de passar álcool, papel higiênico. Porque eu acho que o lustra móvel mancha. O lustra móvel agora, né? Vou varrer o chão. Na verdade, eu preciso lavar o chão. Porque essa casa aqui com tempo de chuva é o ó. Tô querendo lavar o tapete, mas esse tempo não dá certo. Olha o tanto ali, ó. Né, filho? Bom, deixa eu continuar o serviço aqui, deixa eu ver o que eu vou fazer, senão não termina antes do meio-dia, né? Aí o que eu for fazendo, vocês vão vendo. Ó, gente, vou guardar essa louça aqui. É, eu lavei ela ontem à noite, e já tá seca. Agora é só eu guardar, vou guardando com vocês aqui na mão mesmo, que é bem mais fácil, mais rápido. Essas do fundo tá com um pouquinho de água, né? Ficou no fundo do canecão, mas eu vou guardar mesmo assim. Não tem problema, porque... Pronto. Aqui tem um plástico que não vai molhar a gaveta. E esse aqui tá com água. Gente, deixa eu perguntar. Vocês preferem que eu gravo paradinha assim, com o tripé? Vocês preferem que eu gravo assim, com o celular na mão, igual eu tô fazendo agora? E vou conversando com vocês. Me deem dicas do que vocês gostam. Porque, às vezes eu fico pensando que jeito que vocês gostam mais de ver eu gravando. Assim, fazendo as coisas, conversando, paradinha. Eu sei que tem horas que a gente precisa colocar no tripé, né? O celular. Pra poder fazer as coisas melhor. Mas tem horas que eu acho legal também. Ai, eu já tô esquecendo que eu troquei as coisas de lugar. Tem horas que eu acho legal fazendo as coisas com vocês assim. Mostrando e conversando.
Vou terminar de guardar essas coisas aqui. E vou almoçar. Já é 11h30. Ou seja, tenho meia hora pra terminar. Baixar a agenda, vontade no banheiro. Maria Luísa aperta minha bexiga. Agora só tem essa loucinha aqui, gente, pra me lavar. Vou dar uma limpadinha nessa mesa, ó. Porque quando eu frito as coisas aqui, espirra aqui, ó. Então eu vou passar o vejo aqui. E vou limpar o chão. Então, gente, o chão eu varri ontem à noite. Agora eu vou jogar uma água, acho que eu vou jogar canecão mesmo. Eu ia puxar a borracha, mas a borracha faz muito volume de água. E eu não quero muito volume de água, porque tá chovendo. Agora parou, ó, mas deixa eu mostrar pra vocês. Ó, tava garoada. Ai, meu Deus, esqueci de pôr o lixo. Daqui a pouco o lixeiro passa. Deixa eu correr lá. Ele não passou ainda. Vou colocar esse tapete pra lavar. Esse aqui é o tapete que eu uso no quarto. E minha tia me emprestou um tapete, gente, ó. Até eu comprar um pra mim. Eu tenho aquele peludo que eu uso na sala. Só que ele não tava dando certo aqui. Porque o quintal é de terra. E ele é peludo, ele segura muita terra. Então, tipo, tinha que lavar um dia sim, um dia não. E eu optei por usar ele no quarto da Maria Luísa. Vai, passa. Eu optei ele por usar ele no quarto da Maria Luísa. Então, ela me emprestou esse aqui até eu comprar um. Vamos ver se eu consigo bater ele na máquina igual eu faço com o meu mesmo. Então, meus amores, vou finalizando o vídeo por aqui. Vocês viram que eu tô lavando a cozinha ali, ainda não terminei. Mas eu vou parar pra almoçar, enquanto isso eu vou deixar o produtinho agindo no chão pra tirar bem a sujeira. Mas eu não vou mostrar o final pra vocês, até porque todos os vídeos de faxina eu mostro depois como ficou. Mas eu vou terminar de limpar aqui, eu tenho que lavar o banheiro ainda, tenho que limpar a casa inteira. Mas agora eu só vou passar o pano. Vou tirar a água dali da cozinha, passar o pano em toda a casa e vou lavar o banheiro. E é só isso. E eu vou terminando o vídeo por aqui. Porque eu falei que o vídeo não ia ficar longo, mas eu acho que já tá ficando longo, tá bom? Então é isso. Vou tentar postar ainda hoje pra vocês, tá? Prometo que até meia-noite eu tento. Se o computador não der piti, até meia-noite o vídeo tá no canal, tá bom? Então, ó. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Ah, não esqueça de se inscrever no canal aqui embaixo também, de deixar o like e de compartilhar o vídeo, tá bom?